aproveitar que o embalo. Você pegou o fazer uma paródia naquele lado. Viu? Esse evento tem sido feito nacionalmente em 29 estados do Brasil. Começou sexta-feira, aqui em Pernambuco, terça-feira, das 14 às 16 horas, na Procuradoria da República em Pernambuco, que fica na Avenida Gabinão Magalhães, número 1800. Então, quem puder saber, é importante que vocês coloquem os acertos que a população tem em relação à atuação do órgão. Depois de café, né? Sabe a resposta.